na cidade de São Luís. São patrulhas de meninos, bandos de meninos, no número de 100, que se reúnem contra outros. São bairros contra bairros, armados de chuchu. Eu posso até mostrar para vocês. Facas, chuchos, tá? Bombas que são piores do que uma espingarda 12 apontada em sua direção. Temos bombas piores. Estão sendo mais armados do que a própria polícia. Chuchu é um pedaço de ferro que eles fazem uma ponta e enfiado. Você não sangra nem nada. Lhe mata na mesma hora. É pior que uma faca. E aí, mano, como é que tá? Bacana. Vou aumentar essa força. Legal. E aí, pega na mão? Vou jogar eu a garrinha. Aí, eu vejo. Uma foto super bacana aqui, meu. Numa festa, fazia reunião, olha, a gente vai numa festa sábado. Aí quem vai? Não, eu vou, olha, a casa é a seguinte, a gente vai lá. Se pior algum otário ou então alguém de outra galera pra querer vir com a informação, a gente arrepia logo no pau, quebrava, tá entendendo? Pode crer. A gente não chegava assim pra ir provocar diretamente, a gente provocava. Tinha uma muvuca de macho, a gente nossa patota. Tinha uns que agora, tomava gosto com mulher dos outros. É, aí, tomava gosto pra fechar o pau, tá entendendo? Pra arrumar o atrito pra gente poder brigar, que também era uma condição pra gente, brigar. Muita gente diz que isso é... Tem pessoas que não gostam, né? Que dizem que isso é antissocial. Tem pessoas que falam muitas coisas, mas pra gente, naquela época, aquilo ali era o máximo, a gente pinchar e brigar e ser respeitado pra uma outra pessoa olhar a gente e dizer assim, ixi, lá vai fulano de tal e considera que ele é muito doido e tudo. A nossa lombra era essa, tá entendendo? Ser famoso e ser respeitado. No jornal, foi aqui na Macaúba, que uma gangue pegou um menino de 14 anos de idade e matou a pauladas e a pedradas. A população da Macaúba toda assistiu, ninguém teve coragem de chamar a polícia. Eu inquérito eu ouvi para mais de 10 envolvidos, tá? Todos de família boa, nenhum menino de rua. Mas isso aqui tem uma injuriação, um caso que aconteceu um ano atrás, que era um amigo do nosso bairro, mas que não fazia parte de nenhum movimento de gangue. Apenas conhecia todo mundo, tinha amizade com todos os colegas que faziam parte das gangues, mas não tinha nada a ver. Um certo dia, uma coincidência entre o conflito da GG 2000 e uma outra gangue lá da Macaúba. Chegou na hora. Por acaso, esse rapaz foi passando, indo pra casa da avó dele lá, parece que ia olhar um ensaio de um boi. Então, chegou lá, foi confundido com um dos gangsters que fazia parte de nós, só porque morava no nosso bairro, em termos de nem fazer parte, entendeu? Quer dizer que ele foi brutalmente espancado, a pauladas, a tijoladas, furaram ele. Queriam jogar ele dentro da vala. Confundi totalmente com um entregante de gangue, se não sei. Apenas era um estudante, um cara legal, conversava com todo mundo, gostava de namorar. Arqui-inimiga. Inimiga mesmo de morte, que foi por isso que deu a morte desses nossos colegas. Que era uma galera da Macaúba, não vou dizer o nome dela. Que nem, eles nem merecem. Ah, essa galera lá, a gente não podia se encontrar. Se tivesse um deles e um da gente, na hora que se encontrasse, a briga era certa. Não podia ser só um. Não pode.
Nem pode, porque a gente se a gente se encontrar hoje em dia, a gente vai se vingar do que eles fizeram. A gente não vai mais atrás, tá entendendo? Como era antigamente, que se eles quebrassem, por exemplo, me quebrassem, lá eu passando então em algum lugar, algum deles me quebrasse, eu chegasse na área, eu dizia pra galera, ó, me quebraram, foi fulano e fulano. A gente ia lá, invadia lá também pra quebrar eles. Era bala, era bolada, facão, faca, dedo que desce. De tiro. Foguetada. Foguete, a gente comprava foguete, metia rojão neles, não tinha lombra. Sim, pra divulgar. Divulgar essa nossa vida, a nossa vida de malandragem, nossa vida de curtição, nossa vida de artista, porque todos nós, afinal de contas, somos os artistas. Porque isso pra gente é arte, arriscar a própria vida só em nome do prazer. Teus familiares, por exemplo? Meu pai? Ah, ele me trata mal, minha mãe também. Por que eles te tratam mal? Porque eu pratico essa arte aí de sujar as paredes, andar de madrugada. Mas tu não culpa teus pais por causa disso? Mas tu não acha que eles estão errados? Não, eles não estão errados não. Mas que no fundo, no fundo... O errado é eu. Mas no fundo, no fundo, tem uma revolta de alguma coisa, né? Que é justamente o lance da sociedade nunca te dá uma chance pra nada. A minha revolta é a falta de dinheiro. Trabalho, eu trabalho, é como eu disse, é isso. Ele não trabalha e o que? Aí os pais começam a tratá-lo mal. Mas... Os pais chegam aqui e dizem, doutora, meu filho não é de gangue. Aí ele diz na cara dela, faz 4 anos que eu sou da gangue. A maioria deles não estuda. Não trabalha, não faz nada. Mesmo de família, de classe alta. Chegam aqui, eu pergunto, você faz o quê? Nada. Senhora, por que seu filho não estuda? Ele não quer mais estudar. Por que a senhora não bota ele para trabalhar? Ele também não quer. O que é que ele vai fazer? Isso aqui. Porque muitas das vezes a gente não tem um certo apoio da maioria, que é da classe social mais alta. Eles, ao invés de procurarem ajudar a gente, eles fazem nos reprimir, tá entendendo? Nos empurram cada vez mais para um beco. É que nem se você pegasse um rato, deixasse ele num cantinho e fosse querer matar ele, ele, vendo que não tem para onde ele sair, a única reação dele é reagir, é pular em cima de você. A mesma coisa acontecia com a gente, porque a gente não tem apoio de ninguém, não. Vou te dizer uma coisa, como a gente vai pensar no futuro se a gente não tem chance pra nada? Primeiro que essa burguesia toma conta de tudo. A única coisa que a gente tem é rua. É os cantos, é droga rolando direto aí. Não que a gente queira. Dentro de São Luís, infelizmente, eu não vejo luz nenhuma. O que se vê muito dentro de São Luís são reuniões, congressos, seminários, caríssimos, que não se resolve nada. Na prática, tudo continua do mesmo jeito. Foda-se a onda, revolução, joga suas caras pintadas, uma piada. Ei, bando de playboy da mesma live. Geração cara pintada, toda uma piada. Nós somos playboys de caras pintadas. Com o movimento mais que ajuda a gente é o rap, que ele fala a língua da gente e tal, e protege vários membros que se interessam em largar de mão. Isso. Abertura do projeto Rose Alternativas, promoção, movimento hip hop. São 4 séculos eretos de discriminação. São 4 séculos completos de escravidão. Estamos tendo torturas, calar, se esforçar.
tem uma reação. É inadmissível, é inacreditável que nossos atos fiquem natos em cima do muro. Mas não influiu palavras que nem escondo minhas lágrimas. O desabafo eu mato, silêncio que te mata. E a sede de nossa liberdade mataremos. A taça do saber e da sinceridade que nós temos tempo para acreditar. Que nós temos tempo, irmão. Vamos aí. O hip hop é a arte vindo da periferia, trazendo poder e devolvendo essa força para a periferia. O movimento hip hop é constituído essencialmente de adolescentes pretos e pobres que moram nos bairros periféricos. A gente fala nada mais do que a verdade, a gente só fala a verdade, como cronista policial. A gente conta o que rola na periferia, a gente não inventa nada, somos uma espécie de jornalista do povo preto e pobre. Rebeldia mal direcionada. Sim, é que se faz necessária dos camaradas. Quero ouvir as de periferia. Perdoai, senhor, eles não sabem o que fazem. As de periferia. Paz, do lado pobre preto da cidade eu quero paz. Do lado preto pobre da cidade eu quero paz. Do lado pobre preto da cidade eu quero paz. Do lado pobre preto da cidade eu quero paz. É claro que é preciso sim, tome uma decisão. No campo minado da marginalidade, aí não é o seu lugar. Quando a gente quer alguma coisa, ou a gente luta ou toma. Tudo à força. Então tu acha que o caminho aqui no Brasil é a revolução do povo preto e pobre? Da hora. E eu cito um caso agora que está surgindo, o movimento hip hop. É a grande força que a gente tem de se unir a eles. E mostrar realmente a verdade. Pode crer, meu irmão. Hitler já morreu, a Alemanha muito longe. Neonazista, aqui não perca. Discípulo de X, não vale as medas. Calamidade pública, esquina. Rede pública, jovem preto da periferia. Pode crer, então. Vamos que vamos, que vamos, que vamos. É isso aí, na parada, pode crer. Quilombo vando na parada, é isso aí, meu irmão. Diz, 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 diz. Esse aqui, sim, é o verdadeiro Brasil. Ei, gringo, seja bem-vindo. Esse aqui, sim, é o verdadeiro Brasil. Chega mais, veja só isso. Esse aqui, sim, é o verdadeiro Brasil. Ei, gringo, seja bem-vindo. Esse aqui, sim, é o verdadeiro Brasil. Chega mais, veja só isso. Vamos sair daqui, vamos pro norte do teste. Ela tá dormindo.
Não, eu sou namoradeira. Mas aqui, ó, aqui não pode nem ficar muito aqui, tia, que os homens estão acabando no meio. Olha, ó, por exemplo, que a gente está aqui, ó. A gente está aqui, deitado. E ele chegar agora de manhã, se encontrar a gente com nadinha, eles vão querer dar lá o bico na gente. Bora, levanta, vagabundo. Pegaram na grota, levaram a parinha, chegou lá, me tiraram. Eu chamado, mão para trás. Começaram a me quebrar no pau aí. O cara dizia... Tu quer chupar? Eu disse, rapaz, não. Ele daí, o policial, rapaz, tu quer chupar? Me dava só um mocinho no meu peito assim. Cacete também assim nas minhas costas aqui, com uma saudade aqui, ó. Nas minhas costas aqui, começou a me arrebentar aqui, todinho. Até aqui assim, mas eu não posso saber aqui, que daqui todo coisado aqui, ó. Tá coisado. Aí, levaram pra lá, me arrebentaram mesmo, bacana. Aí quando... Aí foi passando o carro da reportagem, né? Aí quando passou o carro da reportagem, começou logo a me filmar. Aí eles chegaram, botaram dentro da viatura assim, e ficaram cada um assim, né? Dentro da viatura assim, foi fora da viatura pra ninguém olhar. Aí falou, Espara, tu tem muita sorte. Porque só porque foi o carro da reportagem que passou. Mas que tu marcar de madrugada, na hora que eu te encontrar, a gente vai te matar, no mar. Aí eles querem fazer abuso sexual com a gente. Os policiais. Mas... Quando a gente tá dormindo, às vezes quando a gente tá dormindo aqui, sobe um de montão. Se a gente tá fazendo nadinha dormindo, cai de pontapé na gente, se a gente tá fazendo nadinha. Tanto na gente mulher como nos meninos homens. Aí manda a gente baixar a calcinha, manda a gente fazer tudo. Aí começa naquela saliência toda, quer passar a mão. Aí quer, convida pra transar. Aí não quer, aí já encontra lá embaixo, aí já encontra com um roubo na mão, aí já espanca bastante mesmo. E dá choque na gente. Eles faz tudo. Querem fazer tudo com a gente, querem até matar. O meu nome é Wellington, sou um garoto de rua e queria falar, transmitir um pouco do que eu sinto para todos os adolescentes de rua. Eu só queria que vocês lutassem pelo nosso direito e tudo, que não deixasse que tanto a polícia quanto a sociedade destruísse a gente, porque é isso que eles querem. Se a gente tá numa boa, se a gente tá sem guerra, eles querem espancar, querem matar a gente. Se a gente tá numa violência, tá numa desordem, aí eles querem matar de novo. Eu queria quebrar meu dedo com um anjinho. É uma técnica de tortura que eles fazem. Dentro do xadrez, eles fazem isso. E eu digo mesmo, com toda sinceridade, só quem aguenta mesmo, qual pra aguentar uma parada dessa, que quem não aguenta... Fazer é chorar mesmo e pedir pra parar de tudo quanto é jeito. Pede um perigo. Capoeira! Para mim, amor de Deus, filme, até pelo amor de Deus. Ai! Agora que esse aqui pertinho. Filme aqui, tia. Filme aqui, ó. Pena que a gente estivesse fazendo alguma coisa. E se a gente fazer nadinha, se a gente fazer nadinha, eles batem, eles espancam, faz a gente, toma as coisas da gente. E dá que é dinheiro. Dá que é dinheiro ainda se a gente não tiver. Deve ser, a gente não tiver, eles querem dar-lhe. Querem bater. Abuso sexual. Abuso sexual. Aí sempre que eu encontro uma sozinha, assim, que, não tô, que estão só dois, um, aí querem ter relação com a gente. É aquela maior coisa. Quando eles se encontram com uma lata de cola, pelo menos eu, já aconteceu umas três vezes comigo. Falou que só entregava a cola se eu tivesse relação sexual com ele. Eu falei que não. Eles falaram que na hora que eles encontrassem a gente dormindo lá, menino e menino, que ia ser exterminado. Que não tivesse ninguém olhando, eles exterminavam, matar com a gente. Ele, policial, transou com a gente. Vem na beira da praia.
bem aqui na Beira da Praia, transou com a gente. E aí, cadê o vinho? Aí chegou lá na DSPA, ele me cortou com um cabo de vidro. Ele meteu na minha cara, eu meti o braço e ele cortou. E bem que é assim, ó. Minha mão. Fiquei dentro da minha mão. Quer transar com a gente é força, bota revólver na cabeça da gente, toma o dia da gente, dá choque na gente. Com uma máquina que parece um Walkman, dá choque na gente. Mas nós somos seres humanos, como qualquer um policial desse. Como qualquer um policial desse, nós somos seres humanos. Nós também somos gente, a gente só queria que ele respeitasse a gente. Todo mundo tem seu direito de errar e de consertar o seu erro. Todo mundo. Essa é a função do rio e do terreno. Segundo o terreno, tá dono da casa. Banho. Grâce aux éducateurs de rue, Jacques et Pélésine ont promis de laisser leur sac de colle et revenir dans leur famille respective. Alors que Jacques est revenu dans sa famille, Pélésine a refusé de retourner dans la sienne. Entre-temps, il a rencontré une famille qui l'a accueilli, lui offrant toit et alimentation. Ainsi, il n'avait plus besoin d'errer dans la rue pour mendier. Accueilli par le centre d'éducation professionnelle, fondé et dirigé par le père Jean de Fatima, ils ont retrouvé une nouvelle perspective de vie. Jacques, dépendant de la colle, n'a pas réussi à se libérer. Il est revenu dans la rue, abandonnant les ateliers. Pélésine, après une dispute d'enfant dans sa nouvelle famille, a écouté l'appel de la rue, de la drogue. Aucun dialogue n'a pu le convaincre à revenir. Une nuit, sous l'effet de la colle et des barbituriques, il a traversé la rue devant un camion dont le chauffeur ivre n'a pas freiné. Yeah!
sofrimento assim na minha vida. Me espancaram tanto aí, ó. Ó. Até isso aí, ó. Arrebentaram meu dente. Ó. É meu dente. Que pode dar uma ajuda pra gente. Fazer tudo pela gente. Porque o que você faz pela gente, mais tarde, muito mais recompensa o Pai lá de cima, que é Deus, vai dar a vocês todos que dão ajuda pra gente. E eu digo mesmo do fundo do meu coração, eu tenho muita fé no Senhor que um dia Deus vai me ajudar e eu vou sair dessa vida, da vida da droga, da vida de espancamento, de polícia e de tudo quanto é coisa ruim. Até quando eu me lembro, dá vontade de eu chorar. Foi a polícia que matou. Bem parente do... Eu acho que é bem, foi bem parente dos caras que ele matou. Eu sei que foi a polícia. Diz que ele foi, levaram ele algemado lá da casa dele. Levaram ele. Aí... Diz que foi a polícia. A mulher dele foi alterar e... Pra alterar, chamar nomes policial, eles levaram ela também. Ah, também vai. Levaram ela. Aí quando chegou no dia seguinte, eu subi dessa. Aí que eles apareceram mortos lá no quebra-pote, inchadão, eles dois, um em cima do outro. Aí diz que eu vi um comentário, disse que eles estavam amarrados de corda, com a boca tampada, estavam com a boca tampada para não gritar. Aí aconteceu. Aí agora estão embaixo da terra, viu? Botei a alma dele no bom lugar. Seu Brito, esse Valdenir Araújo, ele me ameaça muito, naqueles me olham, eles querem me matar, sabe como é? Dia do 11, qualquer lugar que ele me olha, ele me bota pra me correr. Esse Valdeiras também, não é que ele pega bagulho dos outros, ele só quer patolar o bagulho, toma da gente, que a gente que rouba, eles quer ficar, dá choque em mim. É de final do Pelezinho ele, pertinho. Pertinho assim, aí fumava apresentado, encostadinho eles dois. Aí, na sepultura de final de Pelezinho não tinha nenhuma cruz, aí eu fiz uma cruz, aí eu botei lá pra ele. Depois nós acendemos a vela também, botamos pra ele. Aí enterremos ele. Aí nós íamos embora. Peguemos 11 e íamos embora. A FUNAC pagou. Ela que pagou o caixão. Põe morre em mim de rua, ela que paga. Ou ela ou sem defesa. Aí pagou. Ele foi enterrado aí. Chegou na hora e morreu. A 28 ela tá... Ela não trabalhou aqui, né? Mas pelo menos ela tá em Belém, ela não mudou também. Ela tá a mesma coisa, mesmo a droga. E ela vai comer. Ah, vou te pegar, Marenica. Aí eu engravidei, tive a Maria de Cássia, né? Que é essa que tá no meu colo. Depois da Maria de Cássia, eu tive a Dália Cristina. Só que a situação daqui da gente aqui é uma situação difícil, a gente passa por muitas necessidades, né? E aqui nem na rua, porque a gente tem que ferrar do mesmo jeito, tem que correr atrás. Não pode roubar, né? Porque se roubar é pior que é parar na cadeia, entrar na grade, né? E a gente dá uns ferros aí nas casas aí, pede, eu peço para minhas gurias. Juizado já veio aqui já para querer elas, mas graças a Deus sempre vencendo, nunca levaram. A gente necessita demais. Às vezes a gente passa essa cidade aqui, passa 3-4 dias sem jantar, né? E vive na luta. Às vezes os homens vêm aqui também, fica fazendo palhaçada com a gente, né? Curtindo as nossas caras.
Quer ajudar, ninguém não quer ajudar. Porque ficam com medo, né? Ficam com medo de ajudar a gente, porque sabe que a gente já foi menor de rua, anda por a rua ainda, né? Sabe que a gente já foi de abrigo e não quer ajudar a gente. Fala pouquinho. Eu já tô cansada só de estar saindo com uns e outros. Me drogando também, não vou lhe mentir. Eu não me drogo. E eu não queria mais isso, não. Nem pra mim, nem pras outros. Eu queria uma vida melhor, porque aqui pra homem tem, mas pra gente não tem, que são mulher. Eu sabia que ele tava armado, aí ele pegou a faca e me furou. Chegou, quando eu fui virando, ele me furou. Aí eu fui batendo socorrão, passei 3 dias lá, cara, me recuperei mais de 20 dias aqui. E esse rapaz aí, isso que ele fez, eu não chego a correr atrás, mas entrego pra Deus. Tanto como ele fez isso, mas entrego pra Deus. Sei que eu tenho família, mas tudo isso é presente, é da vida mesmo. Nesse tempo ainda passei tempos fora da rua ainda, passei, mas não sei, caí em tentação de novo, deu vontade de eu vir de novo pra rua, fiquei lá de novo. Aí resolvi ficar, passei uns tempos lá de novo, depois vim embora de novo pra casa. Aí desligação todo tempo, indo e voltando, passava uns tempos e voltava de novo. Agora não sei, tô pretendendo mesmo de ficar mesmo em casa, já é um serviço pra mim, qualquer serviço, que essa vida não dá mais pra mim. Esse, né? Esse que morre. Só porque nós somos trombada. Nós passamos assim perto da rua, perto deles, assim, e aí as mulheres já escondem assim as bolsas, assim, pensando que nós queremos mexer com elas. Mas tem vez que a gente já quer já ajudar elas, e elas ficam com medo da gente, né? Nós vivemos agredidos, como todo marcado aí, eles andam espancando nós, chegou aqui, chegou atirando, não chegou conversando, faz uma pressão fora da lei. Todo mundo merece viver no meio da sociedade, só porque nós andamos assim, mas nós somos seres humanos também. Que não mexa com a gente, porque a gente não mexe com ninguém. Se eu fosse o mágico, não existiria nenhuma miséria no mundo e nem polícia. Por favor, que minha mãe volte. Até pelo amor de Deus. Minha mãe e o meu pai. Une vie très difficile engendre quelquefois l'indifférence de l'autre. Cette indifférence atteint trop souvent les petits. Dans la rue, l'attention des éducateurs, de bénévoles, de religieux, reconduit beaucoup de ces enfants sur le chemin de la vie, de l'espérance et du futur. A violência com os meninos, com as meninas, que há 10 anos atrás a gente tinha muita violência por parte da polícia, de chutar meninas grávidas, de bater, isso não terminou, mas diminuiu muito, né? Porque a gente conseguiu estar trabalhando mais próximo com a polícia, fazendo eles entenderem o estatuto da criança e do adolescente, né? Hoje a gente tem uma discussão que antes tinha, mas não se discutia muito, que era a questão do abuso, da violência, do abuso sexual contra meninos e meninas. Naquela época
ficava muito na rua e aí por conta de todo esse trabalho se veio à tona essa discussão, né? Hoje a gente vê inclusive CPIs discutindo essa questão. Também implantado, hoje a gente vê implantado o atendimento para usuários de substâncias psicoativas, né? Nos espaços ambulatoriais que se tem médico, se tem psicólogo, se tem assistente social, se tem terapeuta de família, que era importantíssimo também, que à época nós não víamos. A violência contra os meninos na rua, claro, a discriminação eu acho que hoje ainda rola, né? Ainda acontece. Os meninos continuam sendo chamados de trombadinha, de cheiracola, então continua tendo um trabalho de educação de rua, embora a gente ache que precise melhorar, que precise ter outros educadores, porque a cidade aumentou e com certeza o número de espaços de atuação, de estada desses meninos também aumentaram. Né? Eu acho que o educador de rua, ele ainda não ganha o suficiente, né? Sua jornada de trabalho, 4 horas de rua ou 4 horas de trabalho teórico, de formação, eu acho que o dinheiro que eles ganham ainda é pouco, salário ainda não recompensa, o número de educadores ainda é insuficiente para a necessidade. Eu acho que houve avanço, sim, a gente não pode deixar de reconhecer os avanços, mas tem muito ainda a melhorar.